Olívio, quanto tempo demora para fazer o projeto aqui na Unidec? 10 minutos no máximo. 10 minutinhos está pronto? 10 minutinhos está pronto com orçamento. Com orçamento? Exatamente. Quanto custa isso? Nada. Nada? Totalmente grátis. Totalmente grátis? Exatamente. O orçamentista vai até a casa da pessoa tirar sem as medidas? Sem compromisso nenhum também, totalmente grátis. Grátis? Exatamente. Unidec, 43 anos de tradição e garantia até o ano 2002. 2 anos e meio aqui no Shop Tour toda semana. Exatamente. Legal, olha. Exemplo para você de armário, tá? São quantos modelos no total? Total são 24 modelos. Uhum. Esse daí, por exemplo, é em HS DKP, mas pode ser feito em branco ou marfim. Tá legal. A parte interna, em padrão mogno. Certo. Acompanhando um componente por metro quadrado. Pergunta, pode ser esse cabideiro? Pode ser esse cabideiro, já é um componente. Já é um componente. Exatamente. Um componente por metro quadrado. Por metro quadrado. Dilma, levanta o cabideiro pra gente, por favor. Obrigado. Olha como é fácil. É legal que fica os ternos, as coisas compridas, com todas lá em cima, ganha, sem amassar. Ganha bastante espaço. E o precinho? R$ 270,00 o metro quadrado, colocado em 5 vezes sem juros. Em 5 vezes sem juros. Sem juros. Tudo na loja em 5 vezes? É, tudo é 5 vezes. Sem acréscimo e pode ser feito em mais pagamento, até 12 vezes. Aí com tem uma taxinha. Tá legal. Exemplo de cozinha, essa aqui é a Pérola. Modelo Pérola, uhum. A parte superior sai R$ 210 o metro linear, colocado em 5 vezes também sem juros. E a inferior? A inferior R$ 270 o metro linear, também colocado em 5 vezes. Quantos dias você entrega e instala essa cozinha? 15 dias úteis. 15 dias? Exatamente. Agora fala do brinde. O brinde é sensacional. Vai. Na compra acima de R$ 2.500, uhum. Você ganha esse fogão Bosch 4 bocas de embutido. Comprou acima de R$ 2.500 em cozinha, não em pode cozinha. Ser armário. Não, pode também ser armário. Pode ser no armário? Pode. R$ 2.500, leva o fogão. Leva o fogão. Grátis. Grátis. Olha, de segunda a sexta, das 10 às 21 horas, no sábado das 10 às 19, no domingo dia 21, das 10 às 19, também todas as lojas abertas. Você pode tentar Decor Center na Saúde, Shopping Móveis Castelo no Tamboré, Moca Moema no Shopping Lar Center, Shopping Inter lá, Shopping Jardim Sul no Morumbi, Shopping ABC em Santo André. Para um orçamentista totalmente grátis, é só discar 536-0606. Polidec,